Olha lá, olha lá, Letícia. Caramba, caiu. Olha lá, Letícia, aquele ali. Faz o coração. Vai fazer o coração agora. Ó. Que louco, Letícia, ali. Vai bater, vai bater, vai bater. Bateu. Caralho, velho. Isso é louco demais, velho. Olha lá o outro. Eu nunca tinha visto essa avião aqui não. Caramba! Parece que besteira. Que louco, velho. É fumaça. Olha! Vai ali mais pra frente aí. Aí, ó. Os aviões vai vir passar na sua cabeça. Olha lá, ele tá vindo, fica aí. Olha lá ele lá. Olha lá, baixinho. Na sua cabeça. Eita, moleque. Bora. Aqui parou o árabe, Letícia, o rei árabe, da árabe. O helicóptero dele, o avião dele era bem todo de ouro dourado. Nossa, era doido. Bem aqui, parou bem aqui nas autoridades. Ali não tá parado de super puma. E por que você não tira a foto? Eu tirei, tá lá em casa, tem um monte de foto. Trabalha agora. Do rei. Pera aí, olha lá, essa manobra lá. Olha lá. Tá perdendo aqui esse ângulo aqui, nossa. Ai, também não sou desse. É, esqueci. Valeu. Meu chapéu. Deu outro. Quer pegar o meu? Não. Toma. Vamos lá, caiu. Caiu. Nossa, meu cara sabe muito, ó. Deve dar um frio na barriga. Tá louco, isso aí não tem nem barriga mais. A barriga já tá mais do que gelada. Ó. Ó, oh, que massa, vai lutar. Caiu. É, parece que ele cai, né? Ó. Oh. Olha, uma parte de um coração. Você fazendo 60 sem coração. Louco. Aí eles não fazem nada de coração. Vai fazer um coração agora, eu acho. Ó. Já acabou, já. Eu vejo um monte de desenho na minha escola. Assim, pequenininho. Vai vir de novo agora. Oh, ia dar pra fazer um coração, vai ser a fumaça. Bora, papai. Meu pai tá doendo. Tá terminando, espera. Não é todo dia que tem avião assim, não. Ó. Parece um aviãozinho de brinquedo, né? É mesmo. Olha, eles vão fazer coração. Olha, Letícia. Caiu lá, Letícia, deu problema no motor. Ixi, já era, agora caiu. Caiu, Letícia, caiu. Ah, louco, velho. Oh, vai fazer um funil, velho. Que massa, velho. Olha, Letícia, caiu, Letícia. Caralho, velho. Eita, fé, morreu. Sério? Morreu. Que louco, velho. Que massa, gente. Ele fez um funil. Como assim, funil? Caramba. Olha, ele vai fazer o coração. Eu acho que ele vai fazer no final o coração. Olha lá. Ele fingiu. Que massa, foi. Caramba, hein. Deu um frizinho agora, não deu? Eita, Letícia, deu um frizinho na barriga aqui, né? Caramba, os caras são loucos. É mesmo. Vem caindo. Lá vem de novo, cadê? Tá lá. Tá longe. Vai vir não, acabou.
Caiu. Rodando. Bora. Cadê? Acabou já. Acabou nada, tá vindo. Tá vindo. Vai fazer.